É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é distribuidora de peças de ar condicionado automotivo. Por isso, você que precisa de condensadores, gás, filtro pólen, você precisa de campo magnético, embreagem, rolamento, válvula torre, válvula bloco, suporte, filtro secador, acumuladores. Você precisa de evaporadores para qualquer veículo, compressores para carros nacionais importados, novos, seminovos ou mesmo retificados. Você vai encontrar aqui na SP. Por que eu falo isso? SP é referência em São Paulo, a número 1 laboratório técnico, onde você pode contar com os melhores profissionais em ar condicionado automotivo. Você que tem um compressor, você que de qualquer lugar do Brasil tem um compressor, quer mandar para retificar, manda para a SP, porque você vai economizar e muito mandando para a SP, que é uma empresa de referência. Para você ter acesso a todas as informações, você ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, manda o WhatsApp para nós, 011 97098 1106. Acesse o site, Skype, entre em contato conosco e faça o seu melhor negócio numa empresa que é referência. Vem para cá, sem dúvida nenhuma, o seu melhor negócio.